Mas o programa Gilberto Amaral tem o prazer de receber. Aliás, eu devia ter recebido há muito tempo essa figura notável, mineiro de Juiz de Fora, que é o ministro Henrique Argrives. Argrives chegou em Brasília e logo passou a cuidar de política. E o Argrives teve participação na política mineira quando o Itamar foi governador? Sim. Ele, quando foi ser governador, eu fui para uma missão nova que eu não conhecia, nunca tinha feito, que é trabalhar em campanha. Ele chegou lá e me surpreendeu dizendo que eu era o coordenador da campanha dele. E fui eu, tá bem, mas receioso, porque essas coisas, né? E aí surgiu o primeiro impacto, foi com quando me disseram que o captador de recursos para a campanha, né, queria que eu o acompanhasse. Não era Lava Jato, não, né? Não, não. Bom, mas, de qualquer forma, sendo ou não sendo, queriam que eu o acompanhasse. Eu falei, não, eu não, nisso aí eu não me envolvo, não, não sei. Não entro nessa área, não. Aí aconteceu um fato. Essa pessoa procurando lá o presidente do sindicato das empreiteiras lá, né? E o sujeito falou com ele. Falou, olha, eu estou disposto a ajudar, mas só entrego o dinheiro na mão do Dr. Henrique Argrives. Na sua mão não entrego, não. Eu falei, ainda vai ficar sem, porque eu também não vou receber dinheiro de campanha, não. Mexer com isso. Então, fiquei lá na coordenação da campanha dele, coordenação política, eleitoral, né? Vamos dizer. E quando ele foi eleito, eu me dei minha missão como encerrada, falei com ele, bom, então agora vou embora. Ele falou, não, você vai ficar aqui comigo. Aí, acabou, falou comigo. Fiquei com o chefe da Casa Civil, mas no dia da posse, aconteceu o seguinte, tinham vários secretários que eram deputados federais e ainda continuavam aqui e que iam ficar aqui mais uns 2 meses. Então, me nomeou chefe do Casa Civil e respondendo pelos 7 secretarias. Que é isso? Então, eu fui secretário de Segurança Pública, fui secretário de Agricultura, Meio Ambiente, secretário de Saúde, secretário de Assuntos Municipais e Ação Social. Então, teve que se virar, hein? É, porque ia falar com ele como que não. Então, ficou aí, rapaz, veio o Raul Belém, pôde se desvincular, foi para lá sobre agricultura, o Mauro Lopes sobre segurança. Mas eu fiquei lá uns 4, 5 meses como secretário de segurança. E você depois, que ele ficou como chefe da Casa Civil? Fiquei como chefe da Casa Civil. Depois nós dividimos o cargo chefe da Casa Civil em secretário em Casa Civil e outro secretário de governo. Por quê? Porque ficou Casa Civil só a parte administrativa mesmo. E secretário de governo era quem fazia toda a articulação política do governo. A Paulo Otávio apresenta Histórias de Confiança com o casal Ana Carolina e Wagner Duarte. A Paulo Otávio é uma empresa sólida que sabe atender bem. O projeto, o apartamento mobiliado, me deixou apaixonada. Depois de toda essa história, amor, eu acho que como engenheiro e pensando bem, a Paulo Otávio sempre foi sinônimo de qualidade. Atendimento especial, atendimento único. É por isso que eu sou fã da Paulo Otávio. Paulo Otávio, há 4 décadas construindo histórias de confiança. No ano passado, vários estados foram obrigados a mudar as regras de pagamento do IPVA para poder honrar seus compromissos. Agora os goianos recebem uma notícia boa. Goiás é o primeiro estado do Brasil onde o IPVA volta a ser pago como era antes. E mais, 50% de desconto para motos e 5% para os inscritos no programa Nota Fiscal Goiana. O benefício vale para os que atenderem aos requisitos da lei. Informe-se no site. Detran Goiás, responsabilidade que cuida das pessoas. Tigresse é a nova marca das netas de Antônia no Iguatemi. Você que é elegante, aproveite. E outras coleções você vai encontrar também nas netas de Antônia.
Além da Tigresse, nós temos as marcas Iorani, Skazi, Vitor Gesenck, Tukta e os acessórios da Camila Klein. Esperamos vocês! Uma análise da atual política brasileira, o que você tem a dizer? Gilberto, eu acho o seguinte, são, às vezes, o próprio Alexandre Garcia, uma vez, me consultando lá na Globo News, me levou para a gente ter um papo sobre isso, eu falava, a diferença que existe entre essa transição do Collor para o Itamar, da Dilma para o Temer, é que as situações são bem diferentes, né? O quadro é bem diferente. Agora, eu vou dizer uma coisa. Eu tenho, para mim, a convicção minha, o presidente Temer me perdoe, mas eu acho que ele perdeu a oportunidade, viu, de botar a marca do governo dele no campo político, vamos dizer assim, marcar, dar a marca do governo dele, formar o ministério dele. Por quê? Eu vejo que ninguém pode imaginar que o presidente pode contar com o ministério dessa forma, que os partidos decidem, não, vamos fazer aqui uma escolha aqui, uma eleição. Escrevi aqui isso hoje na minha coluna. Ah, é? Vamos escolher aqui e tal. Outra, chefe da Casa Civil, né? Articulação política. O presidente Fernando Henrique, quando foi eleito, o Itamar, nós tivemos a Cúpula das Américas em Miami, e o Itamar fez questão de convidá-lo para ele participar como representante do país. O Itamar tinha um senso interessante, né? Dizia, eu não estou terminando em dezembro, não tem mais o sentido eu ir participar disso aí, porque eu que estou saindo, então é você que vai entrar. E levou o Fernando Henrique, que participou de todas as solenidades como presidente da República, representando o presidente. E o Fernando me convidou, me chamou um dia no quarto do hotel e falou comigo, queria que você me desse o perfil de chefia do Casa Civil, dessa parte da articulação política. Eu falei, presidente, você tem que colocar uma pessoa que conheça bem da administração, tenha bom sentido político, não tenha projeto político. Boa ficha limpa. Não, claro, não tenha projeto político, não seja filiado a partido político, e seja da sua confiança. É o meu palpite. É claro. E o exemplo que eu dou, quer ver? O presidente Sarney era o Zé Hugo Castelo Branco que morreu. Aí veio Marco Maciel. Existe pessoa mais dócil, querido, que Marco Maciel? Não conseguiu ficar 3 meses. Por quê? É PFL. O PMDB não aceita. Vai botar azeitona nos outros, né? Então, no momento que Sarney botou Ronaldo Costa Couto, montamos tecnicamente essa área, a coisa fluiu, que foi uma beleza. Itamar, mas dessa parte, foi comigo, mas não tivemos nenhum problema nessa área, nenhum. Agora, para trás lá, né, o Juscelino, isso aí é muito longe, já era lá também, o professor Pinedo, aí sempre foi assim. No momento, aí veio o Lula, encheu o Ministério de petistas, eu não sou contra o PT, mas o fato de ser partidário. Né? A presidente Dilma, a mesma coisa. E o Temer está indo na mesma linha. Agora, por exemplo, é desagradável a gente falar até em nome pessoal, mas eu, por exemplo, gosto muito, respeito muito e admiro muito o Embaçaí. Muito. Gosto dele. Deputado, foi prefeito de Salvador. Tal. Candidato, claro que é candidato a governador da Bahia. O que você pode esperar que esses deputados vão ajudar o Embaçaí em quê? Vai queimar o Embaçaí? Não vai ter articulação política necessária? Por quê? É isso. Você tem que botar a pessoa isenta, senão não entra. Então eu acho que ele... Claro, a eu nossa... Penso justamente como você, escrevi hoje num bom dia ao presidente... Que amigo é amigo, claro. Político é político. Agora, o presidente da República, ele escolhe quem ele achar que deve escolher, que seja uma pessoa nomeada, uma respeitada, que entenda do assunto. Se a Câmara aprovar, está escrito hoje na coluna,
Se a Câmara não aprovar, a culpa é da Câmara. Lógico. Eu fiz o que tinha que fazer. Exatamente. Se não quer aprovar, não aprove. Exatamente. Não aprove, sustente o país, mas eu fiz o que é meu. Exatamente. Fiz o que é meu. A ministra Gleisi Hoffmann, quando ela assumiu a Casa Civil, eu encontrei com ela no enterro de Itamar. Ela veio falar comigo e eu falei assim: olha, ministro, desejo muito sucesso, mas cuidado, principalmente pelo fogo amigo. Ah, vão te ferrar. Falei com ela, vão te pegar. Ela falou: pô, o senhor sabe o que o senhor está falando, eu sei mesmo. É o deslumbramento. É, e a briga de espaço dentro do partido. A pessoa tem projeto político, não pode fazer articulação política para o governo. Não pode. Pode você ver outros tempos. Nós, na época, tínhamos um líder, Pedro Simão, no Senado, né? E um líder, Roberto Freire, na Câmara. Hoje tem uma penca de... Tem líder do governo na Câmara, líder do governo no Congresso, líder do Senado, líder na Câmara, líder da maioria, líder da minoria. Ora, Gilberto. É, virou brincadeira. Ora, Gilberto. E para que isso? Para poder ir... Liderança da maioria foi criada, é. Então, 30 cargos. Tá. É, não há quem aguente. Nós voltamos logo após os comerciais. Eu quero. Eu quero uma boa profissão. Eu quero me aventurar pelo mundo. Eu quero ajudar as pessoas. Eu quero ser alguém. Eu quero ajudar a minha família. Eu quero vencer na vida. Vem para o Unieuro. Aqui tem tudo o que você quer. Eu quero mais. Unieuro.edu.br. No ano passado, vários estados foram obrigados a mudar as regras de pagamento do IPVA para poder honrar seus compromissos. Agora os goianos recebem uma notícia boa. Goiás é o primeiro estado do Brasil onde o IPVA volta a ser pago como era antes. E mais, 50% de desconto para motos e 5% para os inscritos no programa Nota Fiscal Goiana. O benefício vale para os que atenderem aos requisitos da lei. Informe-se no site Detran Goiás. Responsabilidade que cuida das pessoas. A Paulo Otávio apresenta Histórias de Confiança com o casal Ana Carolina e Wagner Duarte. A Paulo Otávio é uma empresa sólida que sabe atender bem. O projeto, o apartamento mobiliado me deixou apaixonada. Depois de toda essa história, amor, eu acho que como engenheiro e pensando bem, a Paulo Otávio sempre foi sinônimo de qualidade. Atendimento especial, atendimento único. É por isso que eu sou fã da Paulo Otávio. Paulo Otávio, há 4 décadas construindo histórias de confiança. Bom, já que nós estávamos falando em política, falando em Temer, a nossa intenção é que o presidente cumpra, claro, o seu mandato até o final. Até o final. E se pudesse candidatar, se der certo, que candidate-se à reeleição. Exatamente. Agora, não pode, o que não pode? Por exemplo, reforma política, não vão fazer nunca, porque só pensam neles. Gilberto, Itamar, como senador, agora, quando voltou, foi fazer parte de uma comissão de reforma partidária. Na instalação, ele pegou, aí tinha gente até, gente ligada aí, cara, esse cara é doido. Ele fez um discurso lá, falando: vim aqui por obra, porque pediram para eu vir. Não vão aprovar nada, vocês não vão aprovar nada. Vão aprovar só a data, alterar a data de posse do presidente da República, do governador, para poder ir para o Réveillon. Porque cada um de vocês olha só para o próprio umbigo. Vocês não vão aprovar nada aqui. Só pensam neles. Só. Não vão aprovar nada. Foi aprovado o quê? Nada. Nada. É. Me lembro, tinha lá, olha, tinha lá propostas, por exemplo, que eu até ajudei a ele a formular, né, do voto distrital, misto, né? E aí já vinha lá umas nuances, umas alterações do voto distrital. Quer dizer,
Não, pode ser os oftalmistas. Não, mas aqui tem que entrar também a lista fechada aqui para um número de... Não é assim. Eu tinha um projeto com o Cantídio Sampaio, que você lembra bem do Cantídio Sampaio. Muito. O Cantídio apresentou um projeto que ele pediu para eu fazer, eu preparei para ele, que era da candidatura híbrida, que nós chamávamos. Era o seguinte, sistema híbrido. Na eleição proporcional, então o quociente eleitoral era de 100 mil votos. Então, primeiro, todo mundo teve mais de 100 mil votos, entrava. Se sobrasse vaga, aí somava os votos todos e aplicava a voto de legenda, a proporcionalidade, entendeu? Mas de forma, por quê? Para evitar que o sujeito tenha um puxador de voto muito grande. Como Tiririca. Exatamente. E traz camarada com 20 mil votos, com 30 mil votos e ele com 1 milhão. Então, nesse caso, ele apoiou, ele entrou lá que teve 1 milhão, esse 1 milhão está separado. Estava acima do quociente eleitoral. Não, a minha opinião sempre foi e sempre será. Para ser candidato a qualquer cargo público, principalmente para deputado e senador, ele tem que ter um curso superior. Ele tem que saber escrever o nome dele, porque o indivíduo para ser delegado de polícia, que é um cargo eminente, ele tem que se formar em direito. Quer dizer, qualquer um pode se candidatar, qualquer um. Eu vi ontem um comentário que eu achei muito interessante, que o procurador Janot, né, parece que distribuiu uma carta, não sei, eu entendi aquela carta que distribuiu entre os procuradores, né, se elogiando os caras, um negócio meio... Mas eu me prendi mais, foi no final da história, que ele diz, estejam certos, que a Operação Lava Jato vai depurar a classe política, vai depurar a política brasileira. Não é enganado, vai desculpar, mas não é a função de procuradoria depurar nada. Quem depura é o povo na eleição. E a ação, né, da Lava Jato, tudo certo, dos procuradores, é uma ação técnica que nem devia, no meu entender, sabe, Gilberto? Não acho. Acho que se perderam muito e está arriscado a não dar os resultados todos que podiam dar por causa dessa exposição, desse negócio de procurador da entrevista sobre os autos. Nunca tive isso aqui no Brasil. Mas eu cansei de escrever. Não é procurador, não. Ministro só fala nos autos. Claro. Está todo mundo dando entrevista. Todo mundo dando entrevista. Quer dizer, pega os autos da TV, lá em Curitiba mesmo. Tem um negócio... Tá, qual é a consequência prática disso? Veja bem. Vamos citar o caso do presidente Lula. Independente, não estamos entrando no mérito das coisas. Mas o presidente Lula, politicamente, estava afastado, estava lá dele. Lá. Se eles fizessem todos os inquéritos, todos os processos, como deve ser, silêncio, calado, estava aí, depois chegava, é isso aí. Do jeito que eles fizeram, eles botaram o Lula na política outra vez, hoje, todo santo dia o nome do Lula está no jornal. Politicamente. E vai visitar São Francisco. Mas é claro, mas todo dia ele está no jornal. Qual é o resultado da história? Vê bem, vamos dizer, então, que eu não consigo provar nada contra ele. Será o novo presidente da República. E está desmoralizado o processo. Vamos dizer, então, que aí... consegue provar as coisas contra ele. Já ele, claro, sabidamente, já é candidato. Então vão pegar um candidato. Quando é o passo, se eles tivessem feito, como, aliás, é o espírito da lei, né? Que se fala só nos autos, não faz esse escândalo todo botando o nome, podia ter sido diferente, Gilberto.
No ano passado, vários estados foram obrigados a mudar as regras de pagamento do IPVA para poder honrar seus compromissos. Agora os goianos recebem uma notícia boa. Goiás é o primeiro estado do Brasil onde o IPVA volta a ser pago como era antes. E mais, 50% de desconto para motos e 5% para os inscritos no programa Nota Fiscal Goiana. O benefício vale para os que atenderem aos requisitos da lei. Informe-se no site Detran Goiás. Responsabilidade que cuida das pessoas. Eu quero! Eu quero uma boa profissão. Eu quero me aventurar pelo mundo. Eu quero ajudar as pessoas. Eu quero ser alguém. Eu quero ajudar a minha família. Eu quero vencer na vida. Vem para o Unieuro. Aqui tem tudo o que você quer. Eu quero mais. unieuro.edu.br. A gente se sente alegre, feliz, esquece de tudo de ruim na vida da gente. E eu agradeço muito. Tem uma dinâmica, uma brincadeira que é para abrir mais assim a mente da gente. E a atividade física, que é a coisa mais maravilhosa. A Paulo Otávio apresenta Histórias de Confiança, com o casal Ana Carolina e Wagner Duarte. A Paulo Otávio é uma empresa sólida que sabe atender bem. O projeto, o apartamento mobiliado, me deixou apaixonada. Depois de toda essa história, amor, eu acho que, como engenheiro e pensando bem, a Paulo Otávio sempre foi esse nome de qualidade. Atendimento especial, atendimento único. É por isso que eu sou fã da Paulo Otávio. Paulo Otávio, há 4 décadas construindo histórias de confiança. Na palma da minha mão, tudo o que aconteceu nesses 57 anos de Brasília. Este ano eu lanço o livro. Diferente agora vai ser a nossa conversa. Tá. O político, esse notável Henrique Agribes, tem um hobby: colecionar carros velhos. Antigos. Desculpe. Eu não coleciono carro velho. Carros antigos. Quem coleciona carro velho é ferro velho. Ferro velho, desculpe. Mas essa... quantos carros você tem hoje? Não, tenho 11. 11, né? É. E quais são as marcas? Eu tenho um Ford 1929, que foi... Anda? Anda, todos andam. Ford 1929, que foi do sogro do Itamar. Um Jeep, bom, pela ordem de ano. Depois tem 2 Chevrolet 33, um é conversível e o outro é fechado. O embaixador americano teve uma solenidade no embaixado e pediu para ele levar. Eu levei lá, ele chegou e falou assim comigo: esse é aquele do Al Capone? Eu falei: não, esse é dos intocáveis. Mas é aquele, coupé. Tem um DKW 1937, que é esse que na filme de guerra parece a Gestapo andando nele, que tipo assim, baratinho. Tem o Jeep Willys 51, a Mercedes 70, que foi de Itamar, uma Mercedes 73, um Citroën 52. Beleza. E um Fusca 76 e um Fusca 79. E você anda em algum deles? Todos. Todos. Eu só ando nesses carros. Eu, ano passado, eu comprei um carro moderno desse para mim e fiquei com ele 6 meses, só não aguentei, não. Não, não. Não. Carro que você, para poder aumentar a aceleração dele, você tem que vir com o notebook e botar na tomada do carro para ver. É carro. Eu gostava daquele que você chegava... Pode, Beto. Quem que toma conta deles? Eu mesmo. E a mecânica? Eu também. Então, mas... quando tiver... Bom, não tem mais carro, agora eu só uso outra coisa. É o Uber. É. Porque é mais... É mais, confortável, mais cômodo, mim, é mais cômodo. Pela idade, por é. Tudo. Né? Você sabe que lá atrás, isso já, eu não tinha ainda esses carros e tal, mas porque no Exército eu trabalhei na área de motomecanização. Então eu aprendi muito lá, de mecânico, mas dos carros antigos, desse tipo de carro antigo. Carro novo, eu não entendo nada de mecânica desses novos, não. E eu vinha perto de Cristalina ali, 5 horas da tarde, voltando para Brasília. No antigo?
Não, na época. Na época. Eu estava num Belcar, num Decadê. Quando tinha uma moça parada, que mulher engraçada, o carro enguiça, a primeira coisa que ela faz, ela não entende nada. Ela abre o capô e fica olhando e chorando, olhando pro motor, né? Isso aí é típico da mulher. Aí, quando eu vi que estava assim, eu encostei, ela correu para dentro do carro, com medo de... Eu falei para ela, o que houve aqui? Ela, não. Aí eu olhei, testei, falei para ela, escuta, sai do carro e vem me ajudar. Tinha uma casebre assim, um sítiozinho, vai lá, pergunta a ele se ele tem uma batata inglesa. Tá lá, moça. Batata inglesa, de preferência verde. Já foi. Chegou. Eu tinha um canivetinho, cortei o fio do condensador, botei dentro da batata, enrolei com a fita isolante, pode pegar e ir embora. Com a batata? É. Aí pegou, eu falei, mas não vai ficar com essa batata o resto da vida, não. Primeira oficina, você para trocar. Sabe por quê? Porque a batata é condutora de energia e ela faz o trabalho do condensador. O trabalho do condensador do carro é puxar o excesso de energia que tem ali no distribuidor. Então, é esse. Você vê como é que são as coisas. Agora, você participa, promove muito. Tem muita gente que tem coleção aqui. Né? Aqui em Brasília, são 150 colecionadores, por aí. E no ano passado, ano atrasado, eu era presidente do clube, eu fiz um encontro do Centro-Oeste aqui no Pontão, botei 400 carros antigos. Só para você ter ideia. Carmangueia não aparece. Muito. Muito? Muito. Inclusive meu filho tem um, o Paulinho. E só para você ter ideia, nessa exposição nossa aqui, eu formei uma ilha só de Rolls-Royce antigo. Tinham 10 Rolls-Royce antigos. A partir de 1920, era do Piquet. Pegou 1920. Do presidente da República. Hein? Pegou do peguei, presidente. Peguei aquele, não esse conversível. Peguei aquele que está no palácio, ainda reformaram ele, que ele veio da Argentina, é uma história antiga isso aí. Mas te vai lá. E o Piquet me emprestou o dele de 1920. Eu acho que ele sou um papo maravilhoso. Obrigado, Gilberto. Terminamos com os automóveis antigos. Tudo antigamente era melhor do que hoje. Sem saudosismo, né? Aliás, eu lembrei que antigamente já existia esse Caixa 2. Porque você tinha que votar, mandava buscar do caminhão os eleitores, os roceiros, vamos dizer assim. É. Eles vinham de caminhão, desciam lá na casa, recebiam a comida e naquele tempo era marmita. É. Não é marmita de comida, não. Não. Era uma cédula para presidente. Era um grupo de cédula dentro do envelope, chamava uma marmita. Cédula para vice, uma para vereador, uma para deputado estadual. Então, aquilo era dobrado, tinha uma marmita. Aí chegava o piau lá, né? É. Toma aqui, você vai votar com esse aqui e toma aqui o seu. Dava 20 cruzeiros, cruzeiros naquela época. É. Dava 20 cruzeiros. É bem mais barato do que hoje. E quando passou a ser cédula única, eles faziam, sabe como? Pegava o peão lá e falavam assim, ó. Eles iam um primeiro e não votava. Pegava a cédula rubricada e trazia para o patrão, para o coronel lá. Ele marcava a cédula, entregava para o primeiro e falava, você vai lá e tem que me trazer uma em branco. Entendeu? É assim. E o negócio da marmita é, você sabe a história. O Eduardo Gomes perdeu a eleição em 46. Ele foi chamado de marmiteiro. Sim, por quê? Porque no discurso ele falou que não queria voto de marmiteiro, desse marmiteiro. Aí o Hugo Borg aproveitou e disse, olha, ele é contra o marmiteiro, que é o operário que come na marmita. É verdade. Aí ele perdeu a eleição. Agrius. Obrigado, Gilberto. Muito obrigado por esses papos. Eu que agradeço. No primeiro e no segundo programa. Muito obrigado. Histórias que precisavam ser faladas, relembradas e contadas. Obrigado, até a próxima. Gilberto. Muito obrigado.